Fala galera! Crocodilo do Crocodilo Games e hoje estamos aqui para mais um vídeo sensacional de FIFA 17! Isso mesmo, molecada! Mais FIFA 17 aqui no canal e hoje vamos abrir packs. Se vocês gostam de vídeo de abrir packs, não esqueça de deixar o seu joinha. Se você é novo e não quer perder mais nada do que rola aí no mundo do FIFA, já clica aqui embaixo no botão inscrever-se. Vamos lá! Temos packs promocionais da EA Sports. Vamos ver se a gente tem sorte e tira uma cartinha muito louca hoje. Vamos lá, primeiro packzinho de 50 mil coins. Tomara que venha alguma coisa. Vai, ei, é agora, filha. Vamos lá, vamos começar com o pé direito, papai. Papai, tiramos o Bender. Eu acho que eu tirei esse Bender já umas 20 vezes, galera. Umas 20 vezes. Puta merda. Yanga de Bianga, Vela. Puta merda, olha aí, mano. Cê é louco. Cê é louco, papai. Tiramos o Bender, papai. Mais um packzinho de 50 mil coins. Vai aí, pelo amor de Deus, não custa nada. Meu Deus do céu. Estrelinha pequena, tiramos Viviano, gente. Viviano é pra chutar o saco de cima pra baixo. Sacou, Fernandinho, Klein. Até que tem umas cartinhas aqui que vão dar, vai dar pra recuperar uma graninha. E o nosso Pritchek, nosso lateral direito no Wicked League. Nosso terceiro packzinho, monstro, monstrão. Vamos, ninja, vamos, filho de uma mãe. Mano do céu, velho, só estrelinha pequena. Aí não tem condição. Tonalan, Tonalan. Mano, que zoado, velho, que zoado, velho. Vamos lá ver, o Walcott, Fekir, San José. Mano do céu. Esse cara, eu não vou nem falar o nome desse último cara, mano. Nosso quarto packzinho no pack aqui de 50 mil Collins. 50 mil Collins. Vai, ei. Uma só nesse packzinho. Ah, mano, aí é zoeira, hein, ei. Aí você tá tirando, fera. Aí você tá tirando, mano. Mano, Kerrio, velho. Puta merda, cara. Mano, não veio uma, mano. Não veio uma, mano. Puta merda, cara. Cê é louco, Medel, Marquete, Carrasco, Gonalons e o Talisca. E aí, parceiro, tiramos o Talisca. Vamos pro nosso último packzinho de 50 mil coins. Vai vir, não é possível, cara. Ah, aí é sacanagem. Aí já dá até um desânimo, mano. Aí dá, aí, pô, aí desanima, mano. Bojan, mano. Bojan não, cara. É pra encher a piroca de beijo, mano. Aí é, olha aí, velho. Benteke, Falcão, Blind, Pato, Defoe, Bruno. Meu Deus, Traoré, gente. Isso foi um pack open de corno. Temos dois packzinhos de 100 mil coins. Acabou de abrir e vamos abrir o primeiro, galera. Vamos abrir o primeiro e vem que vem a bolinha gigante, hein? Informe! Lalana, boa! Lalana já é uma cartinha mais ou menos, papai. Já é uma cartinha mais ou menos, o Lalana místico. Vamos ver quanto que tá valendo o Lalana. Deixa eu ver quem mais nós tiramos. Tiramos também o Hart, Mandzukic, Brahim, Matip, Vila, sacou, Adler, Ganso, Pizzi, Bonner, paranã, paranã, paranã. Mano, é cartinha pra caramba, mas só o Lalana que vale a pena aqui, que dá uma, tá ligado? Que dá uma clareada mística. Deixa eu ver quanto que ele tá valendo o Lalana. Vamos aqui, incorporar preço, olha, 50 mil, no 93, 53, olha aí, ó, já tiramos uma cartinha de 50 mil, já não perdemos tudo o que tínhamos planejado. Tiramos o Lalana, o Lalana vale 50 mil. Nosso segundo pack de 100 mil coins, molecada. 100 mil coins, manda mais uma monstra pra nós. Opa, opa, é outro informe, zagueiro. E aí, o Quebrate. Grande Quebrate, na quebrada, tirando o Quebrate com os manos da Quebrate. Tamo junto, vamos ver aqui quem mais veio. Veio o Rooney, molecada. Isco, Musaki, o Aurier, Benha e mais um monte de tralha aqui. Deixa eu ver aqui, o Benteke repetido. E o Benteke repetido, vamos dar uma olhada quanto vale esse moreno sensacional aqui. Esse moreno deve estar valendo, esse Quebrate deve estar valendo logo uns 10 conto, quer ver? Opa, 23, 20, já não é de todo mal, 19.
E 15, aí ferrou. Quando chegou no 15 é melhor a gente nem descer mais pra não ver o que que tá pra trás. Mas ele deve valer entre os 13, 14. É, mas deve ter tirado aí uma graninha, molecada, porque o Rooney vale uns 15 mil, mais aquelas outras cartinhas ali. Bom, deu pra recuperar uma grana aí, porque nós temos muitos desafios pra fazer aí. Tem os Squad Build Challenge, nós precisamos coletar dinheiro. E vamos ver aí se com essas cartinhas a gente já faz uma graninha pra conseguir fazer os próximos desafios. Eu vou ficando por aqui com mais esse pack opening sensacional aqui de FIFA 17. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu likezinho. Se você é novo, clique aqui embaixo no botão inscrever-se. Eu vou ficando por aqui. Um abraço pra vocês. Até o próximo vídeo e fui, molecada.